Olha aí, galera. E aí, o que vocês falam? Tá na régua ou não tá? Hã? Vou continuar. Vou colocar mais de perto aqui pra ver se é melhor. Tá ruim, tô sem tripé. Meio triste. Vou ver se eu consigo fazer um esquema aqui. Deixa na grande.
bruta. Calango zoado. Aí. Que é isso, hein? Ó. Que é isso? Angicão vermelho. Show de bola. Show de bola. Show de bola. Parece que esse aqui ainda ficou. Show! E aí, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. 14 minutos de vídeo. Quem gosta de vídeo longo, esse aqui bateu recorde. Aí. 14 minutinhos. Eu já tinha feito umas 3. Então foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É. Umas 7 pranchinhas. 1 metro e pouquinho, mais ou menos. 1 metro e 20. Mais ou menos. Agora serrar essas daqui agora. Isso aí. Até mais. Fiquem com Deus. Bom trabalho. Valeu.